Olá, bom dia. Quem não conhece, aqui é Danilo Nunes. Estamos aqui fazendo mais um vídeo para você. Em Mateus 21, versículo 22, nos diz: "E tudo quanto pedirdes em oração, se credes, recebereis." Meu amado, aqui o segredo na vida de oração. Há um segredo de muitas vezes você pedir, pedir, pedir e não receber. Primeiro, você precisa entender que Deus somente tem coisas boas para a sua vida. O apóstolo Tiago diz que às vezes nós pedimos e não recebemos porque pedimos mal, para gastar nos nossos deleites. E Jesus diz aqui: tudo que pedides em oração, se você crer, você irá receber. Meu amado, entenda uma coisa. As pessoas às vezes rezam o Pai Nosso e esquece de um pedacinho que diz nele: seja feita a tua vontade, assim na terra como é no céu. Às vezes na vida de oração você quer ordenar coisas, mas a vida de oração é vida com Deus. Sempre a vontade de Deus prevalecerá na sua vida. Não importa o que acontece, ou o que está acontecendo, ou o que virá a acontecer. O importante é você estar em comunhão e na presença de Deus. Você sempre irá entender, você sempre irá aceitar a vontade de Deus. Então peça a Deus tudo, tudo que você pedir, em oração, em comunhão com Deus, você irá receber. Às vezes a sua comunhão está quebrada com Deus, às vezes você ainda não reconciliou com Deus, ainda você não tornou-se filho de Deus por adoção, mediante o sacrifício de Jesus ali na cruz do Calvário. Então, meu amado, não fique decepcionado, não deturpe as Escrituras. Entenda, a palavra de Deus sempre cumprirá na sua vida, se você buscar a vontade de Deus, se você estiver na vontade de Deus. Que Deus o abençoe. Aqui é Pastor Danilo Nunes no YouTube. Se gostar, dê o seu like, compartilhe com seus amigos, não esqueça de comentar e uma coisa, inscreva no nosso canal. O nosso negócio aqui é abençoar a sua vida. Que Deus o abençoe.